O Milagre da Flutuação. Versão brasileira. Delarte, Rio. O dia era perfeito para passear de barco. Qualquer um com barco, ou mesmo sem barco, estava flutuando no rio. George nunca tinha visto tantos barcos diferentes em sua vida. Então, ele viu um barco que não era parecido com nenhum que ele já tivesse visto. Um barco cheio de carros. O quê? Aquilo ali? Aquilo é uma balsa. Serve para as pessoas atravessarem o rio com os carros. George adorava carros. Mas carros e barcos juntos, em termos de transporte, isso era torta de maçã com sorvete. Olá! Hoje é o nosso show anual de embarcações modelo. Grandes prêmios para pequenas embarcações. George! Vem aqui! O que acha dela, George? Os marinheiros chamam os barcos de ela. Aposto que um garoto da cidade como você não sabia. É. Foi você que fez, Bill? Sim, senhor. Olha, tá aí uma coisa impressionante, né, George? Ah, obrigado. Mas não é nada comparado com o modelo de barco do Sr. Quint, que está bem ali. Puxaram as redes, camaradas. Sim, capitão. E ali está a arca da Sra. Rankins. E olhe só todos aqueles bem ali. A competição vai ser difícil esse ano. Olha aqui, não se subestime, Bill. O seu barco está muito bonito. Boa sorte, hein? É claro que você pode ficar com ele. Eu encontro você bem aqui. Eu tô lá na arquibancada aguardando um lugar pra gente, dando uma olhadinha na competição do Bill. Eu queria muito ganhar uma faixa, George. Para comprar esse kit, tive que poupar 9 semanas de salário de entrega de jornal. Eu quase me esqueci de entregar os jornais. Pode me fazer um grande favor e olhar o meu barco enquanto eu estiver fora? Até daqui a pouco! George sabia que vigiar o barco era um negócio sério. Havia muitas embarcações legais ali, mas ninguém tinha construído a melhor embarcação. Uma balsa. Quem sabe ele podia construir uma. Comandar uma balsa era há muito tempo o sonho de George. Desde a primeira vez que ouviu falar numa. Mais cedo naquela manhã. Felizmente, o barco do Bill parecia novinho. Talvez ele o tivesse colocado do jeito errado. Oi, George, tá tudo bem? Eu volto depois que entregar o resto dos jornais. Obrigado por tomar conta do meu barco. George não conseguia descobrir o que ele tinha feito com o barco. Ele parecia perfeito. Mas ele sabia de uma coisa. Não, meu barco, não! Bill não podia entrar no concurso com aquele barco. George tinha que construir para ele um novo e rápido. Infelizmente, George não tinha ideia de como construir um. Primeiro, George precisava descobrir do que os barcos eram feitos.
Se você tem que construir um barco e rápido, um balde de brinquedos pode ser bem útil. A nova diversão favorita do esquilo saltitante era ver como George afundava barcos. E ele não ficava decepcionado. Acontece que o metal não flutua muito bem, principalmente quando está cheio de buracos. Plástico. Plástico pode funcionar. Igual a outro barco de brinquedo. Mas carros de metal são pesados. Mesmo assim, até que flutuavam. Até que eles flutuavam debaixo d'água. Oi, George! Estou quase terminando! George tinha 3 barcos bonitos. Mas só a beleza não fazia eles flutuarem. Finalmente, George tinha uma coisa que ele sabia que flutuaria. Só que Bill não ganharia o concurso com um barco minúsculo. E era nisso que ele tinha que trabalhar. Talvez fosse hora de estudar os barcos funcionando. Os barcos largos pareciam funcionar bem. O vapor saindo. Uma hélice. E um casco bem sólido. Muito bem. Um barco largo, com vapor saindo e com hélice. Terminei! Só vou deixar minha bicicleta em casa. Se importa de olhar meu barco mais um pouquinho? A entrega dos jornais tem que ser exata. As pessoas esperam na mesma hora todos os dias. Obrigado por olhar o meu barco. Cadê o meu barco? George! Você que fez esse barco! Puxa! Pensei que os garotos da cidade comprassem tudo. E onde é que está o meu barco? Eu não acredito. Você me fez um grande favor, George. Esqueci de fechar as janelas. Obrigado por me mostrar. Eu teria afundado se isso acontecesse no concurso.
Os barcos modelo necessitam de atenção nos mínimos detalhes. E da água fora deles. Vem, vamos para a competição. Precisa trazer o seu barco para participar. Claro! Quem mais tem um barco desses? E vamos aos nossos vencedores! Meus parabéns, George! Eu não sabia que você tinha construído um barco. Eu o convenci de participar. E olha só isso. Aqui diz o melhor barco de um macaco. É engraçado. Eles devem ter ficado sem faixas. Eu vou cuidar disso. Vou pedir que façam uma pra você dizendo o melhor barco de um garoto da cidade. O macaco patinador. Para George, era uma manhã perfeita. Comer e ler e não ter nada melhor para fazer. Mas havia uma coisa que ele devia fazer. George, você não prometeu limpar essa sala ontem? Não pode deixar os brinquedos espalhados. Alguém pode se machucar. Ai, ainda bem que eu bati na parede. Agora, por favor, limpe tudo. Quando eu chegar do trabalho, vamos passar a tarde em nossa sala confortável e limpinha, tá bom? Andar em cima do carro parecia divertido, menos a parte em que ele bate na parede. Se um carro era divertido, imagine o que você faria com dois. George tinha que mostrar seus novos carros-sapatos para alguém. George mal podia esperar para ver a cara de Handley. Não era essa a cara que ele esperava. Handley não queria pegadas de macacos espalhadas pelas portas limpas. George não sabia como dar meia volta e voltar. Caramba! Temos vários pares de patins. O que podemos fazer para as pessoas se interessarem mais por patins? Que tal colocar um macaco de patins para fazer uma demonstração? E onde é que vamos encontrar um macaco que ande de patins? Os patins são nosso presente para você. Basta patinar na frente da loja sempre que puder. É melhor dar outro par para ele. Ele tem 4 pés. Eu achei que tinha 4 mãos, mas tudo bem. Vão ser então 2 pares. Muito bem. Vamos ver o que você sabe fazer. Eu acho melhor ele treinar lá fora. Te peguei! Agora você pode treinar, rapazinho. E depois volta. Ótimo! Será que vamos vê-lo de novo? Se você não confia no macaco, em quem vai confiar? George gostou dos novos patins. Mas para que serviam aquelas coisas pretas? George achou que até mesmo Handley ia admirar seus patins. Ainda mais agora que ele sabia como parar.
Deixa eu ajudar a senhora. Handley, fique vigiando a portaria. Um macaco de patins parecia errado. Mas um bacê astuto e todo orgulhoso de patins... George sabia exatamente o que Handley queria fazer. Olha só aquele cachorro andando de patins. George se lembrou que devia ter mostrado a Handley como parar. A única coisa no mundo que Handley queria era parar de patinar. Agora, a única coisa no mundo que ele queria era que as garotas tirassem os patins dele. Mas, infelizmente, as garotas não falavam língua de bacê. Acho que ele tá triste porque atrapalhamos ele. Não se preocupe. Cachorrinho, vamos te ajudar a patinar de novo. Prontas? 1, 2, 3! George achou que tinha reconhecido aquele rabo vindo em sua direção. Mas não podia ser o Handley. Handley nunca iria tão rápido. Quantos cachorros andando de patins haveria na cidade? Tinha acabado. Handley se arrependeu de experimentar os sapatos de rodas e nunca mais queria vê-los outra vez. Um cachorro de patins? Você deve ser muito talentoso. E é tão bonito. E, novamente, ele ficou bonito com os sapatos de rodas. Com um pouco de treino, ele seria o assunto da cidade. Cachorro fofo. Handley não conseguia pensar em nada pior do que patinar na calçada sem controle e com um gato nas costas. Até que... Puxa, o skate daquele gato é tipo feito um cachorro. A Nhoque percebeu que quando o garoto se abaixou, ele conseguiu se controlar. E talvez ela devesse tentar. George achou que conhecia aquele cachorro voador. Mas não podia ser o Handley. Handley não sabia voar. E, mais uma vez, quantos cachorros e gatos voadores de patins haveria na cidade?
George achou que era uma boa hora para mostrar ao Handley como parar. Por mais que George tentasse, eles continuavam indo cada vez mais rápido. Ele não conseguia imaginar como eles iriam parar. Aí ele viu. Handley, eu estava preocupado. Por onde você... Você está todo sujo. É, e eu tô vendo que ele não é o único. Os inquilinos não podem ver você sujo assim, Handley. Eu vou pegar uma toalha para te dar um banho, garoto. Tá na hora do seu banho também, George. Peraí! Ô, George! Handley sabia que se aquele macaco e aquele gato não estivessem ali, ele não aprenderia a patinar. Peraí, não tinham 2 pares de patins? Eu juro que eu tinha visto. George o Curioso na Hora Certa. Versão brasileira. Delarte, Rio. George gostava de visitar a professora Wiseman porque era a única pessoa que ele conhecia que trabalhava embaixo de uma baleia. Eu conheço essas batidas. Entrem, rapazes. Puxa, o que é isso? Meu hobby. Trabalhar com coisas complexas me relaxa. Você já tinha visto um relógio tão lindo assim, George? Se você gostou, veja o que acontece a cada hora. Então, o que você acha? É impressionante. Que bom que você gostou. Olha, nós temos que ir. A apresentação do foguete já vai começar. Você vem com a gente, George? Ou você quer ficar e olhar o relógio? Se a professora Wiseman não se importar, tudo bem por mim. Se quiser ver as miniaturas brincarem de novo, gire o ponteiro dos minutos até o número 12. Divirta-se. Quanto tempo leva para construir um relógio desses? Uns 3 anos. Eu acabei de me lembrar. Eu já volto. Ô, George, seja um macaco bonzinho. Exatamente. George queria ver as miniaturas outra vez. Aquele se parecia com um amigo do George, Bússola. O quase pombo-correio, porque quando todos os outros pombos-correios pousaram na estátua, ele quase conseguiu.
Era o Bússola mesmo. George estava feliz de ver seu amigo Pombo. E o Bússola estava feliz de ver o seu amigo... Bom, seja lá o que George fosse. George queria que Bússola visse o relógio da professora Wiseman funcionando. Ele não conseguia colocar o ponteiro dos minutos, e era justamente ele que fazia as miniaturas brincarem. Ele sabia que as miniaturas estavam lá, em algum lugar. George lembrou-se de que havia uma outra entrada no relógio, por trás. Quando você desmonta alguma coisa, é sempre bom prestar atenção ao lugar onde cada peça estava. Como George podia descobrir como as peças do relógio eram montadas? A biblioteca, é claro. A biblioteca é cheia de livros úteis. E eles têm um relógio bem grande lá em cima. Ele esperava que, se observasse o relógio grande, iria saber o que fazer com o pequeno. George ficou feliz quando o barulho parou. Mas talvez fosse hora de pegar tudo e ir para casa. Aquele relógio nunca parou, nunca! O relógio grande da biblioteca parou. Então vamos lá. Espere, Stu. O que nós vamos fazer? Nós somos bombeiros. Vamos dar um jeito. Senhor relógio, o relógio grande parou. O relógio da biblioteca do qual a cidade inteira depende? É sim. Ah, aquele relógio nunca parou, nunca. Vamos rápido como um raio.
George pegou todas as ferramentas, mas ele sentia que ainda faltava alguma coisa. Tudo bem, senhorita. Obrigado. Por favor, retire-se. Eu preciso ouvir. De quem são essas ferramentas? O que um macaquinho como você está fazendo num relógio grande desses? Bem, já sei. Quer que eu ajude você? Muito bem, essa peça vai ali. Agora, está vendo? Ah, puxa, que relógio lindo! Foi você que fez? Ah, eu entendo tudo de relógios, mas não entendo nada, nadinha de macaquinhos. Bem, tenha mais cuidado no futuro. O tempo é muito precioso. Bússola? Nós já não conversamos sobre trazer pombos pra dentro de casa? Tudo bem. Está mostrando meu relógio para ele? Vai, pode mostrar. George, como essa caixa de ferramentas pesada ficou tão... A Caça ao Coelho de George o Curioso. Ser um macaco na cidade grande pode ser uma experiência emocionante. Mas não é perfeita. A gente bem que podia pegar um ar fresco no campo. O homem de chapéu amarelo sabe quando é a hora certa de tirar seu macaco da cidade. Respire bem fundo e encha os seus pulmões com o ar puro e gostoso do campo. Como é bom voltar. Pode soltar o ar puro, George. Tem bastante aqui. Olha, George, o Bill construiu uma gaiola para coelhos lá no quintal. Quer ir ver os coelhinhos? Prontinho. Como vai? Trouxe George com você? Como sabia que era a gente? Intuição. Ah, eu tenho coelhinhos. Quer ver? George nunca tinha visto um coelhinho de perto. Gosta de coelhinhos, George? E eles têm nome? Claro! Tem o fofo, o branquinho, o chocolate, o pintado, o orelha preta, o algodão e o Robertinho. Essa é a mãe deles. Quer fazer carinho em um deles? Em qual? O algodão, o chocolate? O fofo? O fofo é legal.
precisa aprender umas coisas sobre os coelhos antes de fazer carinho neles. Ah, não! Tá na hora de entregar os jornais. Ah, desculpe. Volte amanhã e pode fazer carinho em todos eles. Bom, vai ter que esperar até amanhã, amigão. Ah, George mal podia suportar. Quem espera um dia inteiro para acariciar coelhos? Vai passear? Seja um macaco bonzinho. George achou que podia fazer companhia para os coelhos enquanto Bill estava fora. Eles eram tão parados, tão quietos, tão fofinhos. Coelhos, coelhos. Bill não iria se importar se ele acariciasse um coelho, só um. Se ele tivesse muito cuidado. Os coelhos eram tão parados e quietos e rápidos. Eram muito rápidos para ver e mais rápidos ainda para acariciar. E super rápidos para obedecer às suas ordens. A mãe deles sabia que era para ficar na gaiola, mas George não queria mais se arriscar. George decidiu que era melhor ele saber quantos coelhos fugiram contando as tigelas deles. 7. Isso queria dizer que ele ainda tinha que pegar 7. Bom, pelo menos eles não podiam sair do quintal. Bill não ia ficar nada feliz com isso. Para os coelhinhos, isso era uma brincadeira de esconde-esconde, o que não era bom para George. Porque se tem uma coisa que você deve saber sobre coelhos, é que eles jogam para vencer. As vacas acharam que era a parada mais rápida que já tinham visto. Ou a corrida de cavalos mais estranha de todas. Não era tão fácil quanto George esperava. Os coelhos eram rápidos demais. George teria que ser mais esperto do que eles. Pegou um, faltavam 6. Para a sorte de George, os coelhos eram muito jovens para entender de pegadas. É preciso mais do que inteligência para superar os coelhos. Usar um boné pode ajudar. Pegou 3. Faltavam 4.
Os esquilos não gostam de surpresas, nem mesmo das pequenas. Contou as tigelas. Ele pegou branquinho, pintado, orelha preta, algodão, chocolate e... um esquilo saltitante. Acrescente ser agarrado por um macaco para a lista de surpresas que os esquilos não gostam mesmo. Nem todas as pegadas levam a coelhinhos lindos. Oi, George! O que está fazendo? Bill quase tinha terminado. George tinha pouco tempo. George havia pegado todos os coelhos, menos o Robertinho. E Bill ia voltar logo. George procurou em todo canto. Ele precisava de um perito em coelhos. Mas quem entendia tanto de coelhos? Isso não ia dar certo. George tentou explicar que não era hora de brincar com aquela bola peluda. Ele tinha que encontrar Robertinho. Mas não era uma bola peluda. Era o rabo de Robertinho. Oi, George! Cuidando dos coelhinhos? Obrigado! Como recompensa por isso e por ser tão paciente, vou deixar que você faça carinho em um deles agora. Fazer carinho em um coelhinho não é nada fácil. O segredo é ficar calmo. Primeiro passo, abrir o trinco. Você não quer fazer carinho num coelhinho? Que lindo! Você é muito cuidadoso. Peraí, como aquela bolota foi parar ali?